Pera, nem... Olha, roubando. Tá roubando. Não. Eu esqueci. Duas vezes seguida, eu acho. É, galera, isso... só porque ele roubou duas vezes, eu acho que eu sei ele com... O que é isso, mano? Meu Deus, o animatronic do nada! E aí, galera, beleza? Ku aqui pra mais um vídeo. E hoje, galera, nós estamos aqui para mais um Esconde-Esconde do Terror, mano. Porém, hoje nosso Esconde-Esconde vai ser o Esconde-Esconde do Jeff the Killer. Aquele assassino que vocês tanto amam, aquele assassino que vocês pedem tudo quanto é canto, que chegou em Hora do Medo e arrasou os corações dos meninos e das meninas. Ele mesmo, gente, o assassino que teu sorriso assim rasgado, o negócio é tenebroso, olha a cara dele, gente. Só dá uma olhada. Isso é porque é skin. Vou estar passando embaixo dele agora, mais ou menos, como é que é, mais ou menos. Mano, é muito aterrorizante, dá muito medo. Entendeu? E eu tô aqui com várias criaturas deformadas. Só o Dunk que não é deformado. A única... Ele parece que a cabeça dele é meio deformada. Tem uns negócios, umas construções na cabeça dele. Oco. Eu pensei que tinha visto uns chifres aí. Cor sim? Cor não. Agora o Kevin parece um chimpanzé, porque tipo, os braços são maiores que as pernas. Por que, Kevin? Me explica. É, ele realmente incorporou. Agora Alexei. Então tá olhando o braço. Aqui não tem filtro de velho, né? Sabe quando você apanha na sua mãe, dá um tapa na tua cabeça? Fiquei gente, assim, depois que eu apanhei. É, caiu uma bigorna na tua cabeça, no caso, né? Porque pim! Ô, Alexei. Mas aqui tem cor sim e tem cor não. Então, cor sim. Ah, beleza. Cor não. Não. Você pode olhar que você tirar aqui, ó. Tirei verde, ó. Eita, vai. Alex, você ficou com vermelho. Ele tá tentando enganar. Vamos lá, gente. Cada um pegar seus itens aí, porque hoje o esconde-esconde vai ser tenebroso, zica do baile, entendeu? Você só pode pegar uma fileirinha aí. Então, coloquei aqui meu negocinho assim, meu como é que o nome disso? Meu colete. Colete não. Peitoral, vocês não me ajudam também, eu não lembro. Caramba, que eu tá velho mesmo, hein? E vamos lá, meus queridos, é hora de se esconder. Mano, esse mapa aqui é novo, foi feito pelo Cope, que é, no caso, o cara que constrói os mapas pra mim, né, mano? Então, é muito massa, muito zica do baile, muito obrigado, Cope, ele deu de graça aqui o mapa, de grátis, entendeu? Foi muito bom. Por que vocês estão me seguindo? Como eu sou um cara muito legal, todo mundo dá barra name off, que eu tenho certeza que todo mundo esqueceu. Caramba, é verdade, peraí. Barra name off, mano, é idade, tá vendo? Ainda bem que você não quis roubar, Alexei. Relaxa, honestidade sempre ganha. Por isso que eu falo, galera. Alexei é um cara idiota, quer dizer trouxa, quer dizer legal. Desculpa aí. Ô, louco, mano. Vai ser o primeiro, Kevin. Então vai, galera. Cá estamos, meninão. E agora é só olhar pra ver aonde que o Alexei vai passar, porque, mano, já estou escondido. Eu perdi o call. Que bom que você me perdeu. Não quero ninguém atrás de mim, não. Pode ir, Alexei. Tá perdendo, não. Eu te escrevo, menino chato. E por que você tá me seguindo? Sei lá, você conhece o mapa, né, Opi? Eu não conheço, não. Acabei de entrar no mapa, meu filho. Eita, bichinho. O mapa é todo coisado, velho. Cadê o Alexei? Dunk, se você fazer alguma coisa e chamar a atenção dele, meu regaço... Você... Mano... Alex, calma. Não tá valendo, não. Calma. Tá valendo, sim. Pode matar, Alexei. Pode... Eu não tô vendo. Não. Mas é muito burro, velho. Cala a boca, Dunk. Ai, que louco de entrada, Cole. Mano! Cole, isso aqui é maníaco? O Kevin tá roubando o joguinho. O que o Kevin fez? Ele ficou no tamanho de um mínimo, Cole. Olha isso, como é pilantra. Não vale isso não, viu? Nossa, ele ainda fica rindo ainda. Ai, eu caí de novo, Cole. Ferrou. Nossa, sério aqui, por que que ele tá dando TP? Ah, tá. É o Kevin. O Kevin já perdeu. Eita, mano, quem eu tô vendo? O Dunk ali. Ô, Dunk, você sabe que você vai morrer facinho aí, né, fi? Como assim? Você vai morrer facinho aonde? Só pra ter certeza assim. Ah, ele tá em um dos cantos da casa. Que isso aqui? Que isso, Kevin? Eu, para. Mano, o Kevin me matou, velho. Que susto, meu coração. Jesus Maria José do cabelo em pé, onde que vocês estão? Eu tava com a skin do Jeff the Killer. E aí, cozão? Do nada. Cadê você? Jeff the Killer. Do nada, Jeff the Killer desce a escada aqui, mano. Eu tô mó de boa, tá ligado? Tomei um susto, velho. Não, ô Kevin, fica lá fora. Não fica aqui, senão você vai dar pinta de onde é que tá, pelo amor de Deus. Sai daqui, ô Kevin, sai daqui. Ó, eu não falei sobre tempo, Alexei, mas vou te dar mais um minuto e meio nesse exato momento pra você conseguir encontrar a gente. Se você não encontrar... Eu nem espirrei, como assim? Problema é seu. Beleza. Eu coube. Mano, eu quero encontrar muito Duck, velho, é sério. Eu não sei nem pra onde que eu vou, mano. Tem que tomar cuidado pra acertar o chifre, né, velho? É difícil. Para de ficar aqui, ele vai me ver. O quê?
quê, né? Ai, meu Deus, que susto. Opa, eu vi poção. Oxi. Ai, caí. O Kevin metendo bait. Mano, peraí, tem um... Nossa, velho, isso aqui é tipo... Um labirinto, mano. Eu não sabia que tinha isso no mapa, não. Eu preciso colocar umas tochas aqui pra gente conseguir enxergar. Nossa, esse mapa ficou muito bem feitinho, velho. Ô, Alex, aí. É sério isso? É sério o quê? Nada. Que ele tá fazendo? Me vendo. Ele tá me vendo. O que ele tá fazendo, Duck? O que ele tá fazendo? Conta pra eu. Ele tá pulando. Ele tá num buraquinho. Ele tá num buraquinho. Alexei, você tem 40 segundos. É o quê, seu idiota? Será que você vai encontrar só o Kevin? E ainda porque o Kevin deu pinto. Kevin é burro pra caramba, gente. Ele tava no tamanho do cara. Nem roubando, o cara ganha, velho. O cara é muito burro. Oh, pera, não, pera, tu falou de mim mesmo? Quê? 10 segundos eu vou dar uma olhada. 15 segundos falta. Beleza, Alex, eu tô no banheiro, seu besta. Você veio aqui abrir a porta e não olhou pro chão. Ah, como se eu soubesse o Nem eu sei onde é o banheiro. Eu bebi poção na sua frente. Ah, ele tá vindo aqui, ferrou. 2, 1, acabou! Não faço a mínima ideia onde é banheiro, velho. Pega aí suas coisas, Alex, aí, só vamos. Ó, e você tem que tirar esses que. Nossa, Kevin, o que aconteceu com você? Por que você tá com espada nas costas? Meu Deus. Assim não vale, não. Assim você vai estar roubando. Pode parar que você tá roubando esse jeito. Ô, se liga, ó, eu vou virar uma pessoa... Ei, peraí, ferrado, calma. Ó, uma pessoa que você... Que tem muitos chifres em 3, apareceu até 2, 1 e... Será que apareceu o mesmo chifre na cabeça? Ô, Alex, tá fazendo stand-up? Ô, Alex, é? Agora não é cor sim, cor não. É cor não e cor não, entendeu? Ah, tudo bom, entendi. Sério. Não, beleza, eu vou lembrar disco, relaxa. Você está me ameaçando, Duck. Cor, mas por que a cor? Como eu explico? Por que é cor sem cor, não? Não tem dico. Eu tô boiando aqui quando você fala isso. Então não você vai ficar sem entender. Cadê? Vai, Kevin, sua vez, meu querido. Vamos lá, cada um se esconde. Não, peraí, deixa eu pensar. Pronto, tô brincando, vai não. Mano, aonde que eu tô? Peraí, eu preciso. Ô, Cole, tem um esconderijo bom, Cole? Na verdade, aonde que não. Aonde que é esconderijo bom? Não, deixa quieto, o Kevin sabe onde é que é. Kevin, fica aí ainda, não acabou o tempo não, viu? Ai, meu Deus do céu, e agora? Não, tudo bem. Ele tá olhando. Eu vi, tá, Kevin, seus pilantrinhos. Vai, corre, por que eu estaria olhando? Se para de me seguir, Alexei, filho da mãe! Eu vou esconder um lugar muito, tipo... Kevin, você tá de costa? Eu não conheço o mapa, velho. Meu Deus, Cole. Pode ficar de costa, você está olhando, Kevin. Ah, tá, desculpa, cara. Cole, o que... Tá escondido. Escondi, gente. Não, escondi não. Peraí, tem que subir. Mano, o Coop é um mito. Que isso? O Coop é um mito, Cole. Mano! Kevin, valendo! Oi. Pode vir! Eu tô com medo, mano. Sério, eu nunca vou ser encontrado, sério. Eu também, mano, eu nunca vou ser. Vou ficar parado, cara. Pronto. Eu vou soltar o mouse. Ele nunca vai me encontrar. Eu vou só beber uma poçãozinha. Oi, qual é que eu falo onde eu tô? Olha, já vendo você. Não, ele não tá em cima, aqui, não. Né, ele não tá em cima. Tô falando muito aqui, entendeu? Mano, gente, ele nunca. Por que tem um morcego voando aqui? Ai, não, só eu. Ó, não vale. Quem virar morcego tá roubando. Não, é não. Então calma aí, eu vou te transformar aqui, beleza. Pronto. brincadeira. Mano, aonde tá o Kevin, velho? Tá vendo? Kevin, vem. Você não tem que virar um morcego. Eu acho que você tem que virar, tipo, uma coisa assim, um boi, sabe? Olha pra cima, Kevin. O que tem aqui em cima? Ele tá lá em cima. Sobe lá, Kevin, sobe lá. Ai, não consigo ver. Mano, ô, Cole, na hora que terminar, será TP. É sério. Kevin, você já deu Nemion? Ah, não, pera. Olha, roubando. Tá roubando. Não. Eu esqueci. Duas vezes seguida, eu acho. É, galera, isso... Ó, só porque ele roubou duas vezes, eu acho que eu sei ele com... que é isso, mano? Meu Deus, o Oliver entrou aqui do nada. O Duck tá aqui, pega ele. Eu perdi o call. Ah, não. Cadê? Ah, não. Nossa, o Kevin é muito burro, velho. Não. Eu falei pro como me seguir, ele não me seguiu. Aí, ó. Jesus Maria, já tá do cabelo em pé, meu irmão. Ô, Cole, você me pegou. Como é que é, Cole? Ele veio de lá da baixa da égua. Lá da baixa... Mano, do nada ele vira um animatronic. Eu juro pra vocês que eu caguei agora. O que você tá fazendo aqui, mano? O que é isso? O Kevin sempre tem um easter egg, né? Cole, incrível. Cadê, velho? Eu perdi o call, não acredito. Ele tava na minha frente, era só espadadinha assim, de leves, ele nem ia sentir, velho. Ele tá aqui com... Nossa, o Duck é outro burro, né? Não, o call passou, ele olhou pra cima. Oxi, ele... Olha o Duck aqui. Que pilantra. A parede quebrou aqui, velho. Ih, quem tá roubando? Game mod, hein?
Ô, oh, eu não tô lendo Minecraft, vocês têm noção, gente. É sério. Calma. Isso aqui é um prédio invisível? Ah. Ô, Cole, quer arriscar, Cole? Segue eu, tenho esconderijo muito bom. Jesus, pera, você tá cabelo em pé. Eu não vou esconder, eu não vou me esconder com você, não. Você esconde o lugar. Nossa, o Kevin, ele é muito bom. Ah, achei! Achei! Nossa, o Duck é muito mais burro, velho. Que susto, velho. Ô, Cole, quanto tempo, Cole? Fala o tempo. Ai, Jesus, eu tenho tanto cabelo em pé, meu irmão. Coloca em mim, Duck. Mano, tempo, Cole! Quanto tempo? Ai, meu irmão! O Kevin. Eu acho que já acabou, hein, Cole? Não acabou o tempo, não. Não deu tempo, não. 30 quanto segundos. Tempo falta? 30 não, 20 uhul! Agora. 20, 20. Ô, Cole, depois tem na TP pra você ver onde eu tô. Nossa, eu quero muito ver onde o Alex tá, velho. Mano, ô, ele nunca... meu irmão! Ai, Kevin. Nossa, esses pilantra. Tem coisa aqui no banho. Ah, meu irmão! Acabou. Ah, meu irmão, 5, 4... 3! Que é horrível! Calma! Mano, vocês são horríveis pra encontrar aqui. Ei, Cole, dá TP, Cole, dá TP. Eu vou dar TP também, calma aí. Pera, onde é que é isso? É sério, galera, corre, dá TP. Pera, tudo escuro, onde é que é isso, Alex? Olha da onde que eu vi, olha da onde que eu vi. Nossa! Olha, tem um porão, como assim? Tem um porão. Para. Cadê? Mano, olha isso, olha aqui, velho. Olha aqui, tá olha muito aqui. Na cara, mas não tá, tá muito. Tá, vamos lá. Agora quem vai é ser o procurador será o Duck, tá bom, Duck? Por si, por não. Pode ir, meu querido, pode ir, pode ir. Vocês já viram, eu vou te contar tudo agora. Vamos lá, então. Então, Game Mode. Ele matou aqui por do nada, Kiko. Zero. Ô, oh, cadê? Vocês não estão colocando a skin do Jeff the Killer. Tem que colocar assim pra dar mais medo, pra dar a impressão de que realmente é o Jeff the Killer que está atrás de nós. Então coloca aí para o More Players, daquele coloquei. Jeito. Coloquei. E você sai do animatronic, Kiko. Quem é o Animatronic, tá maluco? Ah, ninguém viu você com o Animatronic, ninguém viu. Ô, Cole, olha aqui, eu tô com a skin do Jeff the Killer. Tá, meu Deus do céu. Coloquei. Eu acho que foi. Dá name on aí pra você não roubar, que ele rouba. O Duck, fiquei sabendo que ele rouba o joguinho. É verdade, Duck? Ah, isso não sabia. Calma. Tá valendo, o Cole? Nossa, sai, Alexei, filho da mãe. Meu Deus! Ainda não, espera um pouquinho. Nossa, que lugar maravilhoso. Mano, Cole, você não me contou disso aqui. Olha ali, Cole, olha aqui. Vai, está valendo. Pode ir, a gente muito já se bom, escondeu. Muito bom, muito bom. Meu alvo assim. Aqui é o Alex, porque ele ficou falando que eu sou cornão. Ele nunca vai encontrar com esse. olha aqui. Certo, como assim, Kevin? Já te encontrou, olha mano. Olha aqui. Que muito isso, fácil, velho? Entendeu? Eu não lembro. Mano, como é que ele vai encontrar a gente aqui? Cala a boca, sai daí. Sai, Cole. Alexei, desce um pouquinho lá embaixo. Não! Eu tô ouvindo, ó, que eu tô ouvindo, hein? Ô, gente, eu tô preso. Filho da mãe. Você tá morto, entendeu? Filho da mãe. Você Alexei, você me paga, mano. Oxe, você tá querendo me derrubar, você deu troco. Você me paga, eu juro por Deus. Eu tô ouvindo, você batendo no outro, hein? Alexei, tá aí embaixo, cuidado, no canto, no lado esquerdo bom, da casa. Bom. O Cole tá em cima do... Ô, oh, Kevin, que isso, Kevin? Alexei tá de Jeff Day Killer. Ah, mano, o okay, Kevin pode pegar também. Não pode, não. Não sei por que o Kevin tá... Por que você tá batendo os outros, Kevin? O que é isso, Kevin? O Kevin xerindo, te intrometendo no meio da conversa aí. Ô, Cole, olha não, pra trás. É porque o... Como assim? O que você tá fazendo aí? E aí, Cole? Vem cá, meu querido. Você não matou. Vem cá. Socorro, Berg. Meu Deus do céu. Ai, Cole, não. Socorro! Putz, o Duck é muito burro. Meu Deus. Ai, ferrou. Não! Não! Boa sorte, Cole. Ah, mano, foi o Alexei que falou. Cadê? Todo mundo morreu já? Foi o Alexei. Primeiro, o Cole queria me dar, depois eu dei ele, pronto. Não, o Alexei me falou no Tel. Falo mesmo. Falei, com certeza falei. Tava ah, é, tá ligado? Vamos lá, então. Acabou? Todo mundo morreu? Falta eu, achei. Eu serei o último procurador. Então vamos lá, gente. Vou dar TP aqui pra guardar meu lugar, né? Tá, vamos lá. Vou pegar aqui, ó. Vou pegar minha... Só eu ganhei até agora, né? Minha poção de speed aqui. Vou deixar tudo no jeito e vou usar isso aqui também. Barra TP vaca. Então vai. 30 segundos pra vocês se esconderem. Tô tirando aqui. Só? Só 30 segundos. Eita, bexiga. Vamos, Doug. Fica, galera. Com o faraó já está indo, Jeff the Killer. Nemionco. Que nem Nemion, que eu não vou dar Nemion, não. Cole ladrão, Cole tá roubando, olha lá, tá roubando. Eu já dei Nemion, besta. Ah, oh, encontrei um aqui! que... Oxe, como que... Oh, você usou a espada e me matou, Duck? Não, foi sem querer, meu querido. Duck está... Duck perdeu. Duck já morreu. Tá roubando. Filho da mãe, me matou, mano. Aí, ó, mata. Ai, que também. Susto.
Mano, eu encontrei o Duck. Como que encontrei você, Duck? Foi muito sem querer, mano. Juro por Deus. Não, mano, quer ver esse lugar melhor de todos aí. Kevin, eu sei que você tá aí. Aonde? Aí, oi! Tá... Ai! Que ódio! Eu pensei que o verde não funcionou. Eu ainda pensei, ele não vai se esconder no mesmo lugar aqui. Olha que filho da mãe jogando verde, como assim? Eu achei que tu não ia no mesmo lugar. Aqui, ó, Cole. Aqui, ó. Eu vi alguém aqui. Vale dar não. Pera aí, deixa eu ver que tem um lugar aqui, ó. Mentira, eu não tinha visto que tinha um lugar aqui. Eu me escondi aqui a primeira vez. Eu nem sabia que existia isso aqui, velho. Eu achei o Kevin, eu caí sem querer e achei ele ali. Aonde? Ah, naquele buraquinho. No centro do mapa. Que buraquinho? Ah, esse... Mano, acho que eu sei onde Kevin tá. Eu também sei, eu tô vendo ele aqui agora. Oi, Ah, então o Kevin tá por aqui. Ô, Kevin, aqui pode? Não sei. O Duck é a boca dura, né, velho? Aqui pode, ou seja, é um lugar pra fora. Não. Onde é que você tá, Kevin? Eu tô onde os olhos não alcançam. Vamos lá, é uma charada. Ah, eu tô vendo o Cole. Cadê? Como assim? Xizan, bro. Xizan. Cadê você? Cadê ele, velho? Até eu não encontrei até agora. Corre, Kevin. Não, calma. Eu poderia ter me escondido por aqui, né, velho? Olha aqui, olha. Ai, aqui, meu Deus do céu, cadê ele, velho? Ele tá ali. Corre. Cadê? Nossa, o Cole é muito burro, ele tá na tua cara, Cole, literalmente, na tua cara. Caramba, ô, Dani, tinha sabido. Ô, mano, olha esse lugar. Ah, ele escondeu lá dentro. Meu Deus do céu, meu Deus do céu, bem do céu. Aonde que ele tá? Escondido. Olha esse aqui, Duck. Calma. Cadê o Kevin? Não é possível. Eu vi você, tá, o Kevin, seu besta. Não é possível, Cole é muito burro. Aonde? Ô, Cole, você quer um óculos, Cole? Eu te empresto aqui um óculos pra usar. Eu não tô vendo. Meu Deus, mano. Eu juro que eu não tô vendo, mano. Meu Deus, Cole. Ô, Cole, olha aqui. Não, cala a boca do Duck. É, então, eu não posso falar, mas... Eu não alcanço! Cadê? Matei! Mano, que... Nossa, eu não tava enxergando ele ali em cima. O Cole passou do meu lugar umas 7 vezes, velho. Eu pensei que ele tava aqui embaixo, seus trouxas. Mano, não, esse sério, mapa, ele é muito bom, velho. Gostei muito desse mapa. Muito burro, mano. Meu amigo tem poção, muito lugar, velho, bom pra se esconder. Ô, Cole, e hora que você nem contou, eu acho que o Kevin ganhou, hein? Ganhou não, não tinha dado tempo ainda. Faltava acho que uns 30, 40 segundos. Tá bom, viu? Tá bom. Esse Drake pensa que você ganhou? Então, olha pra mim, olha, minha amiga. Tô meio assustado, uma fica. Toma. Todo mundo mata o velho. Mas então, meus queridos, queria falar pra vocês que este vídeo já veio por aqui. E eu espero de verdade que todos tenham se divertido. Se gostou, tem que deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho, que é muito, mas muito importante, tá bom? Vocês não podem esquecer de passar no canal todo mundo que faz o conteúdo, que é muito importante também, tá bom? Firma a tumba! Oh, para onde é esse daqui, né? Valeu, falou. E eu!